Oi, gente linda que acompanha o canal. A pedido de muita gente nas minhas redes sociais, no WhatsApp, no Instagram, me pediram que eu voltasse com as plantas no canal. Com as plantas, com o desenvolvimento humano, tudo que eu faço no meu canal. E a pedido, quem manda são os seguidores, né? Então, estou aqui e vou voltar mudando essas mudinhas de rosa do deserto, que tem aí o vídeo, o dia que eu plantei elas. Então, essas aqui, gente, já estão na hora de fazer a muda. Olha como estão gordinhas, gente. Oh, que coisa mais linda. Então, essas mudas de rosa do deserto aqui, gente, tem 2 meses. Por que que eu tenho que mudar elas? Porque elas já não estão cabendo mais aqui nessas vasilhas. Não cabe mais. Olha aqui o tamanho do copinho e o tamanho dela. Não tem como elas ficarem aqui dentro mais. Então, hoje nós vamos passar elas para uma vasilha maior. E o que que acontece? Eu não vou passar elas para uma cuia ainda. O ideal seria uma cuia, né? Mas eu não tenho a cuia ainda. E eu vou passar para uma vasilha maior. Eu improvisei esses vasos. São todos improvisados. E eu vou passar eles para cá. Então eu vou abrir aqui. Vou abrir essa terra bem abertinha. Vou vir aqui. Vou cortar com essa tesoura. Vou cortar de um lado do outro, né? Vou puxar aqui, vou tentar. Ou então eu podia até fofar. Mas, gente, a terra tá tão fofa, tá tão boa, que eu não sei se vai sair inteiro. Eu creio que não, gente. Mas eu vou tentar. Ó, tá vendo? A terra tá tão boa que não saiu inteira. Mas mesmo assim, o que que nós vamos fazer? Nós vamos puxar pra cá. E vamos colocar ela lá dentro. Olha a raiz, gente. Que coisa maravilhosa essa raiz. Ela tinha que sair com a terra toda. Que ela pode sentir um pouquinho. Mas eu creio que não. Essa terra aqui tá muito boa. Dá uma apertadinha. Depois... Mais uma plantada. Vamos lá. Vamos abrir. Vamos ver. Vamos enfiar o dedo aqui para ver se vai dar mais certo. Ó. Gente, não tem jeito não, viu? Não tem jeito. Vai ter que ser. A terra não compactou para que ela saísse inteira. A terra tá tão boa, tão drenada, que ela não saiu. Está começando uma chuvinha boa. Então vamos para mais uma. Vamos ver essa aqui, gente. Vamos ver se essa tá com a terra mais compactada. Não tá. Olha, não tem jeito, ó. Não teve como. Vamos continuar o nosso plantio. Continuando a nossa abertura. A gente já sabe que a terra não tá ajudando, né? Então a gente vai usar. A terra tá tão drenada que ela não tá ajudando. Então não tem jeito. Quando não tá, não tá, né? A gente vai abrir. Depois a gente molha se precisar depois. Vamos deixar um pouquinho embaixo assim. Se precisar depois, a gente... Vamos guardar os potinhos que pode nos servir mais na frente. Colocar essa aqui. Vamos... Olha, gente, como que a barriguinha tá tão gordinha.
Olha que coisa graciosa. Que graciosa. Ó, não tem jeito. Fiz um extrato tão bom, mas tão bom, que ficou bom demais. Hoje eu não consigo tirar a mudinha com a terra inteira, mas não tem problema. A rosa do deserto, ela tem uma facilidade para fortalecer a raiz, que é muito boa de mexer. Então vamos plantando, né? Vamos aproveitar, porque tá na hora de mudar, já estão todas gordinhas, olha que linda. Então tá na hora, não tem como esperar mais. Eu queria que todos saíssem com a terra que tava lá, mas não tem jeito. Não vai sair. A gente vai usar o nosso bom senso. Olha aqui que fofinho, olha que fofinha. Ó. Não tem jeito, gente. É, tá extraordinária essa terra. E a gente ama. Então tá aí, gente. Essas mudinhas do deserto, eu comprei a semente, todas as sementes eu comprei. Todas vingaram? Não, todas não vingaram. Algumas não vingaram. Mas as que vingaram estão aqui, né? Maravilhosas. Todas já em processo de crescimento. Olha que lindo, gente. Que coisa. Eu amo, né? Ó. Pena que não tá saindo compactadinho, mas não tem problema. Cuidando de todas. As minhas vasilhinhas para as grandes. Não, vai faltar um pouco. Vai faltar o quê? Uma ou duas? Fui lá encher mais três que tinha ali preparada. Essa aqui parece que tá mais alta. Então vamos consertar aqui, né, gente? A gente quer pegar tudo, a gente quer ver tudo. Gente, são vasilhas de água sanitária. Esses potinhos que a gente compra as coisas, compra... É, uva passas, ou a gente pode até comprar aquele tanto de embalagem. Vasilha de tempero, que eu passei uma tintinha para aproveitar até elas estarem maiores. Quando elas crescerem, ficarem maiores, o que que a gente faz? Olha, gente, a barriguinha, coisa mais linda. A gente já compra uma cuia já do... Olha, a terra não fica, gente, olha, para vocês verem como que a terra está drenada, não fica. Já ensinei vocês a fazer essa terra aí no canal, né? Já tem o ensinamento dessa terra. Então a gente vai colocar aqui. Aí quando elas estiverem grandes, a gente já compra uma cuia. Vou pegar essa aqui. Ó, olha.
e já planta numa cuia maior. Aí o tempo de mudar fica bem grande. Então o que que acontece? Já estão todas aqui mudadas. Vou mostrar para vocês. Estão todas aqui. Vão ficar aqui mesmo, porque aqui tem um índice de sol bom quando está com sol. Agora não tem sol. E o que acontece? Essas aqui são mais novinhas. Essas aqui eu ainda tenho que mudar. Essas que estão aqui eu ainda preciso mudar de vaso. Como eu não tenho preparado ainda, vou preparar. Vou deixar no jeito. A bagunça não tem jeito, gente, não tem jeito. Então está aí. Estão aqui todas mudadinha de vaso, pronta para criar força na raiz de novo. Essas aqui ainda tenho que mudar essas. Essas aqui. Essa aqui foi uma que quebrou, gente, ó. Essa aqui foi uma que quebrou e eu enfiei e ela não morreu. Essas aqui não tem nem 15 dias que nasceram. Cor, não sei, porque quando eu comprei mística. Então, tem várias cores aqui. E é o que nós temos, né, gente? Obrigada e beijo no coração de todos.